É um sonho realizado, né? Hoje a gente vendo tudo molhado, né? Aquela chuvinha, aquela coisa gostosa caindo e a planta crescendo, então é um sonho realizado. Meu nome é Gilmar José da Silva, sou proprietário da fazenda Conceição, no município de João Pinheiro. Resido em São Paulo, resido também em Patos de Minas, mas passo o maior tempo na fazenda. Irrigo 12 hectares. Antes de eu conhecer o Irrigate, aqui eu fazia uma produção por ano. Hoje faço três. Uma produção minha triplicou. Na época eu conseguia produzir numa média de 35 a 40 toneladas por hectare. Hoje eu estou produzindo a média de 65 toneladas por hectare. Muito satisfeito, né? A minha maior dificuldade aqui era aquela que na época da chuva você tem que cortar o capim e depois ele brotava e a chuva ia embora e ele paralisava o crescimento, né? Aí eu não tinha aquele retorno. Hoje, graças a Deus, tem um retorno. Estou muito satisfeito. Sem a irrigação, eu tive percas. Porque morre muita planta, né? Na época que você corta, a brotação é muito baixa. E você estando molhando, você tem um altíssimo nível de brotação. Então, a água que faz milagre. Aqui para mim, eu faço a minha cultura prioritária é o capiaçu, porque é o alimento do gado e é o que desenvolve mais rápido aqui para mim. Mas eu planto milho, eu planto sorgo, eu planto feijão e vou querer outras leguminosas também. Meu sentimento aqui com esse aparelho é o melhor possível. E vou falar a verdade. Quem tem, eu acho que nunca mais para. Porque isso aí é uma coisa simples, não tem manutenção nenhuma, muito simples de locomover ele. Então, uma pessoa só não precisa de mais mão de obra, conduz ele tranquilo, é bom demais. Fica até difícil falar porque é bom demais. Os benefícios dele é uma coisa, para falar a verdade, é que você tem um custo muito baixo, né? E o resultado muito alto. É ótimo. Aqui eu crio peixe, a própria água do peixe, né, que está no piscinão. Ela já tem os nutrientes, eu gasto pouco adubo. As terras aqui realmente são arenosas, mas se você vier aqui perceber, nessa área hoje que eu planto, que eu estou molhando ela, porque tem muita matéria seca. Hoje você já mexe na terra, ela já é uma terra rica, mas a gente fica muito satisfeito de ser ajudado por um aparelho, né? A percepção foi rápida, né? Logo na primeira. Que eu molhei, que eu vi o resultado, já me senti muito feliz, né? Já tive um resultado já inesperado.